Saravá, eu sou Ednilson, filho de Xangô, com a licença de pai grande, na vibração de mamãe Ansã. Isso é a vibração, sim, para fazer o escrevedor. Isso não é incorporado assim, né? Só para fazer assim o escrevedor, isso, o anotador. Eu peço a licença, assim, viu? Isso. Que o orgulho não me impere, isso, porque assim, os orixás assim não se manifestam falando assim, não é? Mas a luz deles vibram para que a gente assim possa nos orientar. Então a gente vai ouvir assim um canto de mamãe Iansã e logo em seguida assim irei fazer assim um comentário, isso, uma reflexão sobre as questões do amor assim. No amanhecer é que essa estrela brilha. No amanhecer é que ela se ilumina. Iansã, senhora do amanhecer, sua espada brilha. Com a licença de pai grande assim, e pedindo assim a proteção do anjo da guarda. Isso. Nós vamos assim editar essa edição falando sobre as questões do amor. Isso. E para viver esse amor, é preciso aprender a espantar o egoísmo que há dentro de nós para sermos felizes.
Essa é a lição do desapego assim, não é? Acabei de vibrar assim, pedindo licença ao Pai Grande, na vibração de Mamãe Iansã pedindo a licença ao Alto assim, com todo carinho, respeito e humildade, que não me prevaleça jamais esse, o orgulho assim. Isso. O amor a gente só realmente resgata quando nós temos amor por nós mesmos e aprendemos a lição do desapego. E aí você fala assim, mas por que o desapego? Porque nada nos pertence. E quando aprendemos a se desapegar de tudo, das coisas, das pessoas, quando não a termos mais ou quando não termos, não é? Essas coisas, a gente aprende a ser feliz. Quando a gente ama uma pessoa e essa pessoa começa a fazer chantagem, nos fazer de bobo, nos fazer de tantas formas, assim, por exemplo, a gente aprende a não se apegar a nada. Nem na questão das imagens, questões imagéticas criadas assim, isso, diante das particularidades em quatro paredes, que visualmente a gente pode mentalizar pela voz, pelo apego, pelas lembranças, nesses sentidos, que acabam nos fazendo mal. Então é necessário ter essa lição dos apegos. E o amor ele só existe verdadeiramente e concretamente onde existe esse equilíbrio. Às vezes, por exemplo, e aqui vamos tratar da relação do amor entre duas pessoas, não é? Duas pessoas que se casaram, que estão juntas, por exemplo, não é? Se às vezes uma gosta de uma coisa, a outra gosta de outra. Então, às vezes, um cede e outro cede. Agora, se só um cede e o outro não cede, aí se torna egoísmo por parte de uma das partes, e aí esse amor, quer dizer, ele acaba... acaba nas duas partes interferindo. A parte que explora, porque acaba não vivendo a realidade como poderia viver com a outra, e a outra que deixa acontecer o explorador dessa outra pessoa que faz o que quer assim, faz de gato sapato, e assim faz a relação. Quer dizer, nenhuma das duas partes cria harmonia. Não necessariamente precisa de ser 50% 50%, mas tem que ter o respeitador, tem que um ao outro, assim, com relação ao outro, saber ceder, saber ouvir, porque senão o amor não existe aí. E a hora que uma pessoa passa a usar uma a outra, aí a gente separa. E aí a lição do desapego. Não é fácil, não é, porque de repente tem uma relação de tantos anos, vamos tentar. Mas conforme for a circunstância, e essa é a pedagogia pelo Pai Grande também, que aqui pisou, se tem uma chance, duas, três, depois são casos e casos, circunstâncias, claro. Mas aí tá, aí corta o mal pela raiz. Não é? Ah, mas é uma coisa que vale a pena sofrer tanto assim por uma pessoa que não te valoriza, não te ama, não te dá valor. Então é necessário que esse amor vibre, sabendo se desapegar das coisas, para que a gente possa ser feliz. Ah, mas eu não vou desapegar de tal pessoa porque ela me sustenta financeiramente ou porque tem dinheiro, etc, etc, etc. Pai Grande proverá, colocará situações na sua vida se você honrar sua fé, esse seu sentimento verdadeiro, isso, de saber de saber praticar esta fé com a sinceridade, com a personalidade, com as virtudes espirituais, espiritualizadas, emanadas do ser grande. Epa, reoiá. Isso. A gente vai saudando assim a mamãe que trabalha todas essas questões dos ventos da vida, não é? As tempestades, que a gente possa saber fazer o controlador assim, não só na ação do tempo, assim, do espaço físico, geográfico, mas também dentro do que há dentro de nós, do nosso ser, dos nossos sentimentos, dos nossos temperamentos. Que Mamãe Iansã, junto com Mamãe Iemanjá, que atua na cabeça, não é? Na parte cerebral, que todo o povo do alto nos ajude a equilibrar todas as coisas da vida, atuando em alma e luz em nosso ser, para vivermos mais e melhor e sabermos se desapegar das coisas quando forem assim necessárias, para sabermos viver o amor, sermos livres e vivemos as virtudes do alto de forma a irradiar luz no nosso ser para não nos abatermos e carregarmos energias ruins que estragam a nossa saúde,
que estragam a nossa vida. Pai grande, Epababá, Pai Oxalá, nos abençoe, o anjo da guarda à nossa direita, Arcanjo São Miguel, a nossa proteção. Isso. Assim seja. Axé Motumbá, que Pai grande nos abençoe, hoje e sempre, Saravá.